Desculpa. Não, não, não.
Desculpa aqui, desculpa para tudo. Um pouco da temática.
Vamos passar a outra e gostávamos de ter a vossa contribuição aqui para o diálogo também depois de acontecer, para a gente ver o que é que estão a apanhar. Entendeu? Entendeu? Sim? Também pode ser um pouco mais alto. Havia uma extensão para o microfone, mas não sei o que é. Fica aqui no chão. Era por causa do português. Fala mais devagar. Não, do fado. Ah, do fado. Aí é por isso a gente vai agora. Outra. Agora. Diferente. Agora não fomos nós. Está ouve-se bem a nossa voz só? Ouve. Não precisa de microfone. Mudar aqui a dança aqui do. Só mudar aqui a dança do avatar.
voz. Ai. Não fujas. Thank you.
outra abordagem. E tem a ver um pouco da política, neste caso. Uma ideia da luta, do tema temática, que é uma letra nacional. Então, tem só uma opção. Tem só uma opção já em 1950, que é a chamada de aberta a cada um. E então é exatamente sobre uma partida muito conhecida, que é chamada a Severa. Severa, entenderam um pouco, não? É uma canção amorosa, né? Aquela história da cartomante, porque eu escolhi os dentes para já, os pais que gostam muito de ninguém, canta, também não tem. Não, se isto não dançamos, ouça. Mas então é uma cartomante, e a Severa, que é uma fadista prostituta, que então se é de um roubo, ou um ponto, ou um pedal. Mudou e que é pela história, né? Desde o fado em termos de canto, né? Que é, né? A história do fado é o poder cantar e poder nunca dança, de dança. E então, o que nós não pensámos fazer uma extensão, que é o dança mesmo, dança mais limitada. E então, foi graças a esta entrevista que o fado passou um ambiente popular, da taberna, para um ambiente de alta cultura. Sala de cor, sala de cor, casa de restaurante, eu sei na casa. E eu tinha pouco assim, como que a abertura do fado ao outro, como aconteceu também com a dança, com a dança de mãe. Eu tenho influência da dança popular, da dança de cor, vice-versa, como o fado, como música tradicional, né? Vamos então passar outra abordagem que tenta ser ainda mais aberta. Tenta ser mais aberta, que é o que eu espero da boca do Francisco. Thank you.
nas veias. O latido do motor de uma traineira. E nas veias. O latido do motor de uma traineira. Seu nome próprio.